Bom dia. Eu tenho uma foto de criança fazendo pose ali do lado das colunas da Santos Andrade. E olhar para essa foto hoje me enche de alegria. Isso porque ela me faz perceber que graças às políticas de inclusão e graças às políticas de assistência estudantil, aquela criança e muitas outras hoje podem chamar esse monumento do Paraná, que é a Universidade Federal do Paraná, de casa. E essa universidade, que podemos chamar de casa, é um símbolo da sociedade paranaense, não tanto pela arquitetura monumental do prédio histórico, mas pela alma que ela incorpora, traduzindo a inovação, a cultura e a cidadania que a universidade, em todos os seus campi, promove há mais de 100 anos. E é essa alma que vem sendo atacada nos últimos tempos. E nós, estudantes, temos sido um dos alvos dessa cruzada da ignorância contra o conhecimento. Nos dedicamos, na graduação e na pós-graduação, à pesquisa, a uma formação de qualidade, à extensão, aos grupos PET e aos grupos artísticos da UFPR, mas nos resumem à expressão balbúrdia ou nos taxam de idiotas úteis. Os cortes, agora anunciados pelo governo federal, vêm como ápice desses ataques e atingem justamente a alma da universidade, impedindo a continuidade de seu funcionamento. Por isso, o DCE convoca a comunidade discente a continuar levando a alma da Universidade Federal do Paraná às ruas, mostrando que nós, estudantes, ao lado de servidores e professores, produzimos o futuro na sociedade, que somos linha de frente da inovação, da cultura e da cidadania. Obrigado.